Pois eu andava trabalhando lá num terreno que tinha, que só era fragas, e depois apareceu-me lá uma pia. E então moíam o grão, não havia moinhos, não havia nada, porque os moinhos ainda só há não sei quantos anos que se aumentaram. E então eles que faziam. Tinham aquelas pias já preparadas e tinham a pedrica que é assim, que a tenham em casa, e moíam o grão. Moíam o grão e depois faziam papas, não coziam pão. E então viviam ali os mouros. Portanto, depois eu encontrei estas coisas e aproveitei-as e agora tenho-as guardadas em casa para uma lembrança para os meus filhos, netos e para saberem como antigamente se vivia. Ao chamarmos Ecomuseu da Terra de Miranda, queremos logo dar essa indicação, essa ideia de que não queremos um museu fechado, não é? Queremos um museu aberto para esse espaço enorme, que é um espaço cultural, um espaço geográfico, um espaço histórico, que é a Terra de Miranda. E, portanto, é com esse princípio que nós começamos a trabalhar, não é? Eu costumo dizer, muitas vezes as pessoas que vêm aqui visitar este centro de interpretação que está atrás de nós, não é? Pergunto às pessoas, sabem o que é o Ecomuseu? Porque o conceito, enfim, explico um pouco a história da ecomuseologia e digo assim, bem, de uma forma muito simples, quem não sabe, para mim um ecomuseu é um museu virado ao contrário. Porque, normalmente, num conceito tradicional do museu, é uma, digamos que é um espaço fechado, uma casa fechada, onde uma cultura, um grupo de pessoas, não é? Coloca objetos, coloca coisas, não é? Físicas normalmente, que por alguma razão julga valiosas, não é? Não tem que ser intrinsecamente valiosas, pode ser uma peça de ouro, mas não tem que ser, pode ser uma peça de barro, qualquer coisa que conta uma história, não é? E esse objeto pode ser colocado numa vitrine, pode ser iluminado, e a partir dali contar essa história, mas esse é um espaço fechado, não é? Portanto, eu em teoria posso montar um museu, muito bem, um espaço muito bonito, fecho a porta e depois vou abrindo quando alguém queira visitar o museu. Ora, não é como museu, não, é um espaço aberto, não tem, aqui não há nada para visitar, não é como museu, não há nada para visitar. Claro que nós temos um espaço de recepção, temos este, que foi possível fazer, não é? Onde recebemos as pessoas, onde passamos um filme, que nós chamamos um filme interpretativo, e esse filme tem justamente o objetivo de mostrar aquilo que está lá fora, não é? Convidar as pessoas a sair, daquilo que quiserem, convidarem a fazer percursos pedestres, convidarem a ouvir as pessoas, não é? Ouvir, falar com as pessoas, ouvir histórias, ouvir as histórias de vida, convidarem a ver os monumentos que há, mas os monumentos podem ser monumentos naturais, podem ser monumentos humanos, é, portanto, é algo dinâmico, não é? Eu só quero que vocês vayam dizendo como é que se trata as oliveiras e como é que se tratam os prédios. Ah. Isto também quero que vocês me firmem. E então, após é que sabem como é que se trabalha, os trabalhos que nós temos para comer alguma coisa. É um baú, aqui chamava-lhe um caixão. E ele está, eu dei-lhe só uma passagem e trouxe para aqui, porque eu tenho cá dentro um prato com um garfo. Portanto, foi deixado assim por um senhor que eu conheci, que era o Sr. Paulo, que terá morrido há cerca de 40 anos. Não é? Mas este tinha aqui uma coisa que agora não está cá, que é muito interessante, que era um pedaço de toucinho. Que ele depois... Eu ia jogá-lo fora e depois pensei... Olha que interessante. O que é que eu fiquei a pensar? No toucinho que estava, o senhor morreu há cerca de 40 anos e o toucinho tinha um aspecto amarelado, mas estava intacto. Ou seja, não tinha desaparecido. E porquê? Por causa do poder do sal. De facto, o sal é um conservante extraordinário, não é? E quando pensamos na... Quando pensamos na origem da nossa palavra salário, não é? Que vem de sal, porque os soldados seriam pagos em sal, não é? Portanto, de facto, foi o primeiro frigorífico que apareceu, não é? E, portanto, esse sal, não é? Por isso é que eram pagos em sal, porque era uma ótima maneira de conservar as coisas, não é? Então, trouxemos para aqui e mostramos que isso fazia parte da cozinha, que naturalmente protegia dos gatos que andavam sempre por ali, o caixão. Dos projetos que apresentamos, vamos tentando sempre com que esses projetos sejam projetos para trabalhar com as pessoas lá fora, não é? Dou-lhe um exemplo, por exemplo. Fizemos um projeto de etnobotânica, não é? Qual era o objetivo desse projeto? Identificar as variedades tradicionais que eram semeadas, que eram plantadas, não é? Identificámo-las, catalogámo-las, fizemos um catálogo que editámos, não é? E convidar depois as pessoas
produzir de novo algumas variedades que se perderam ou estão em vias de extinção. Claro que é muito difícil hoje em dia convencer as pessoas que é tão importante a maçãzinha que se chamava enxertalina, por exemplo. Ainda ontem eu plantei duas macieiras dessas, não é? Justamente se chamava enxertalina porque era muito boa para enxertar outras variedades, mas dá umas maçãzinhas muito saborosas também. É muito difícil convencer as pessoas que essa maçã é tão valiosa como a Golden compra no supermercado, não é? Se calhar não se consegue fazer tudo, se calhar, mas há pequenas variedades que as pessoas começam de repente a plantar. Por isto ou por aquilo, identificamos, por exemplo, uma variedade que aqui chamam açafrão, que não é em rigor o açafrão que nós compramos no supermercado, mas tem a mesma função, a dar uma cor amarelada e um pequeno saborzinho à doçaria. E nós sabemos que hoje em dia há padarias a fazerem, padarias e doçarias, a cultivarem esse açafrão e utilizá-lo como condimento na doçaria tradicional que fazem por aqui. Temos ali alguns objetos, nós costumamos fazer oficinas de brinquedos com as crianças, para lhes mostrar que as variedades tradicionais podem ser usadas, variedades vegetais, por exemplo, podem ser usadas para fazer brinquedos sem ter que recorrer ao plástico. Devo dizer que é um sucesso, desde a fisga, que é a coisa que toda a gente conhece, não é? Mas fazer potinhos, fazer moinhos agora com bugalhos na primavera, aproveitar as cápsulas de linho, que era uma das variedades tradicionais também que se cultivou por aqui durante séculos, não é? Antes dos romanos, não é? Plínio Velho já falava no linho dos Zuelas, que seria o povo que vivia por aqui, e é uma das coisas que o Ecomuseu também promoveu, justamente essa variedade de linho típica daqui para as pessoas utilizarem, não necessariamente para produzir linho, para fazer lençóis ou camisas como antigamente se fazia, mas por exemplo para utilizar a linhaça para colocar no pão. Esse é o nosso trabalho, é trabalhar com as pessoas. Depois o resto vai-se fazendo aos poucos, não é?